Não vi umas tilápia aqui. O problema é tudo pedra. Pega, turma. Dá-lhe. Ah, moleque. Ela é grande, hein, turma. Pedreira, turma. Vamos ver se varou. Está bem fisgado. Pegou só no... Vamos ver, sei lá. Perigoso, é perigosíssimo. Aí, turma, quem disse que nós não pega? Ó, tá rendalha bonita.